senhores telespectadores, no último programa eu preveni que hoje iríamos falar de Pombal, do Marquês de Pombal, Sebastião José de Carvalho e Melo. É uma figura que desperta ainda hoje muito interesse. Há um partido pombalino que diz que Pombal é um gênio incomparável, que fez deste velho país uma nação moderna, e é o partido anti-pombalino, que considera que ele era um déspota que afogou em sangue algumas coisas úteis que fez. Bom, são opiniões, são opiniões. Vamos falar dele, vamos ver o que é que realmente ele representa na nossa história. Estou a falar-lhes do estadista na casa, no palácio enorme, que ele mandou fazer aqui em Oeiras. Por isso é que foi feito conde de Oeiras. Como veem, é um palácio de uma grandeza enorme. Ambas as teses têm alguma razão de ser. Pombal era realmente um homem de grande talento. Era um verdadeiro estadista. Mas é verdade que praticou atos de uma crueldade, de uma ferocidade que não se admitem num país civilizado. Ele nasceu, é um ano engraçado, em 1699, o último ano do século XVII, 99. Era de uma família de baixa nobreza, era pobre, mas tinha alguns parentes importantes. Ele era sobrinho do arcipreste da Sepa Patriarcal de Lisboa, Monsenhor Paulo de Carvalho. E este arcipreste tinha uma influência enorme no espírito do rei Dom João V. Pode-se dizer que é Paulo de Carvalho quem puxa pelo sobrinho e o coloca em cargos da carreira diplomática. Pombal entra na vida pública como diplomata. Ele tinha estado em Coimbra, mas não se formou, também não foi militar, embora tivesse começado, mas entra na carreira diplomática, primeiro como encarregado de negócios em Londres, depois como encarregado de negócios em Viena da Áustria. Os textos sobre Pombal dizem todos como embaixador, não era embaixador, e há uma diferença enorme nessa época entre embaixador e encarregado de negócios. O encarregado de negócios leva uma missão específica, um assunto, pede-se que vá lá resolver um caso, não é um embaixador que representa o país. Essas duas missões no estrangeiro, em países muito evoluídos, tiveram importância na formação mental do estadista. Ele de Inglaterra trouxe a ideia de um estado de mercadores, um estado grande em virtude da raiz do comércio e em que o estado intervém diretamente nas atividades mercantis. De Viena da Áustria traz a ideia da monarquia absoluta, ideia que ainda não tinha enraizado em Portugal. É preciso saber isto. O Dom João V e o Dom Pedro não convocam cortes, mas a filosofia do Estado ainda não é absolutista. O absolutismo, poder absoluto do rei, que não tem que dar satisfações a ninguém, chega aqui com Pombal, que aprendeu essa lição em Viena da Áustria. Além disso, em Viena da Áustria, ele fez uma coisa importante, importante para a vida dele. Casou, ele já era casado, enviavou, e agora casa para a segunda vez, com uma jovem condessa, muito fidalga, também pobre, a condessa de Daun, e que era amiga da corte da rainha Dona Maria Ana da Áustria, que era a mulher de João V. É claro que a mulher de João V fez o possível por trazer para junto dela, para a corte, uma fidalga da corte austríaca. Isso também tem influência no destino político de Pombal. É de Viena que ele é chamado ao governo, logo que D. José sobe ao trono,
é chamado para a pasta da guerra e estrangeiros. Está certo, ele era diplomata, vem para os estrangeiros. Os primeiros anos não se conta nada, mas no 1 de novembro de 1755, Lisboa sofre aquele terrível terremoto, o grande terremoto de 55. É uma coisa pavorosa. O centro da cidade, o centro, ficou destruído, toda a gente fugiu aterrada, exceto o ministro Sebastião José. Fica no seu gabinete, impávido, a dar as ordens que lhe pareceram mais urgentes perante a catástrofe. Vinha alojar pessoas, perseguir criminosos. Essa coragem impressionou o rei e, a partir desse momento, Sebastião José de Carvalho e Melo é um valido omnipotente. Tem sobre o rei uma influência enorme, ao ponto nós nem sabemos qual é a obra de Dom José, qual é a obra de Pombal. A obra dele, pode-se dizer, consiste essencialmente na restauração do poder do Estado. Quando ele é chamado ao poder, o poder do Estado é muito vacilante. Vem do tempo de Dom João V, a ditadura dos cónegos da Sé, enfim, de um rei freirático. Ora bem, Pombal faz agora do Estado uma coisa séria, uma coisa que não só todos respeitam, mas que todos temem, temem. Para ele, há três inimigos do Estado. São os três Estados, tradicionais, que se aprendem nas cartilhas, clero, nobreza e povo. Era preciso abater o clero, abater a nobreza, abater o povo. O clero dirigiu-se sobretudo à Companhia de Jesus, que tinha um poder enorme, porque os jesuítas eram os confessores da família real, estavam ao corrente de tudo, enfim, tinham realmente muita influência. Ele expulsou-os, apreendeu-lhes todos os bens que eles tinham em todo o país, que eram imensos, imensos. Com isso, acabou com o ensino secundário em Portugal, eram os colégios da companhia que o ministravam, conseguiu depois, através de uma ação diplomática, que o Papa extinguisse a ordem da Companhia de Jesus em todo o mundo. Bom, mais tarde foi restaurada, mas ele conseguiu triunfar sobre a companhia. Levou mesmo a sua vingança mais longe, que foi conseguir queimar no Rocio um jesuíta. Isso foi difícil, porque bem, opunha-se muito à morte de pessoas da igreja, mas ele queimou o padre Madalida, um velhinho italiano que tinha prestado grandes serviços como missionário no Brasil. Quanto à nobreza, foi a perseguição aos távoras e a muitos outros fidalgos, muitos outros fidalgos. Os távoras foram acusados de autores ou cúmplices no atentado contra Dom José. Ali à ajuda saíram os encapotados com as espingardas, deram os tiros, o rei ficou ferido e os távoras foram acusados disso. Mas o processo é uma vergonha. Nunca em Portugal se deu um texto jurídico com tantas enormidades. Basta que lhes diga que é o único caso que eu conheço em que até as testemunhas, não os réus, as testemunhas eram ouvidas na tortura. Eram torturados para dizer o que era preciso que dissessem. Claro, como eram testemunhas, não eram réus, podiam confessar à vontade. E confessaram tudo quanto se quis. A sentença depois é um horror de crueldade, de brutalidade e até de ingenuidade. Porque, por exemplo, a Marquesa de Távora foi condenada, imaginem o grande crime da Marquesa, foi condenada porque tinha recomendado com uma insistência excessiva ao Pombal que promovesse o marido. Maria tinha vindo daí, tinha sido vice-rei com um grande, grande prestígio e ela julgava que o iam promover e pediu isso ao primeiro-ministro. Depois, por esse crime, que lhe cortaram a cabeça. Quanto ao povo, ele vinha-se no bordo. Quando foi criada
a Real Companhia de Vinhos do Alto Douro, o exclusivo da venda do vinho, foi dado à Companhia. Portanto, todas as tabernárias, as tascas e tal, onde aquela gente costumava beber o seu copito, foi tudo fechado. Foi tudo fechado e aquela gente puxou, largaram-se muito, houve manifestações, assaltaram lojas, gritaria, uma assoada ruidosa e espalhafatosa. Pombal mandou ao Porto um juiz para julgar aquela gente e o juiz julgou muito bem que aquele crime era assoada. Vem no código, vinha nas ordenações, o crime de assoada. A assoada é uma algazarra popular, é apenas isso. Por isso tem penas pouco importantes, porque é claro, é um crimezinho sem importância nenhuma. Marquês de Pombal mandou prender o juiz, mandou a ferros para a costa da África, nomeou outra alçada que mandou ao Porto, e a alçada era mais da simpatia do Pombal, declarou que não era uma assoada, não, era um crime de lesa majestade de primeira cabeça. E, portanto, todos os acusados foram enforcados. Isso foi horroroso, porque era evidente que se tratava de uma assoada, não foi crime nenhum. Claro que estes procedimentos, enfim, criaram um péssimo ambiente ao Estado. Havia terror. Quando Pombal terminou o seu papel no governo, em 1777, a nova rainha dispensou-lhe os serviços e mandou-o para longe da corte, não sei quantas léguas, Pombal. E o Pombal sai da corte, mas há imensas manifestações nas ruas, sobretudo no Terreiro do Paço, a exigir que o condenem à morte. Estava então aqui um aristocrata francês, o Marquês de Châtelet, que estranhou aquelas manifestações tão gritantes, e resolveu uma coisa, ir até Pombal, conversar com o antigo governante, e saber, enfim, quem era o Pombal, era o tal monstro que o povo dizia, era o gênio que os defensores proclamavam, ele quis saber. Foi a Pombal, foi recebido pelo Marquês, e o Marquês explicou a sua obra, disse o que tinha feito, e o Marquês de Châtelet disse, pois é, mas acusou-no também de atos de uma grande crueldade, que eram desnecessários. E o Pombal deu esta resposta. Isso, diz o senhor, porque não conhece os portugueses. Aqui, em Portugal das Coisas, ou se fazem à chicotada ou ficam por fazer. Pombal não tinha razão. Em Portugal, nada se pode fazer à chicotada. O grande defeito, a grande mancha da obra do grande estadista foi essa predileção pelo chicote. A obra positiva é muito vasta. A reorganização, em termos modernos, de todos os serviços públicos, das finanças, dos tribunais, a reforma da Universidade de Coimbra, a supressão da diferença entre cristãos velhos e cristãos novos, a reorganização do exército, tudo isso é obra, ainda é muito importante, um estatuto para o tratamento dos índios do Brasil. É um documento particularmente importante e civilizado. Ele pretende civilizar os índios e fazer deles cidadãos de pleno direito.
Pombal tinha chamado para o governo, até como ministro assistente ao despacho, que era o primeiro-ministro, um prelado, o cardeal da Cunha, que era bispo de Leiria, e que na questão dos Távoras, ele era Távora, era Cunha Távora, na questão dos Távoras ficou apavorado. Se estavam a matar os Távoras todos, ele também não escapava. E nessa altura passa por Leiria o vinte de Coimbra, um religioso, José de Santa Rita Durão, que o viu cheio de medo e disse: ao meu contrário, contrário, não tenha medo. Mande tocar os sinos todos, todos, da sua diocese e escreva uma pastoral a dar graças a Deus por os ter livrado desta peste horrorosa que eram os Távoras. Queriam matar o rei. Bom, o bispo fez isso. O Pombal ficou surpreendido por ver um Távora dizer aquilo. Promoveu logo, fê-lo arcebispo de Évora, depois fê-lo cardeal e depois fê-lo ministro assistente ao despacho, convencido de que a rainha nunca iria contra as ordens de um cardeal, porque um cardeal é um príncipe da Igreja, é um príncipe, e a rainha não tem poder sobre os príncipes da Igreja. Portanto, pensou, enquanto este homem lá estiver, eu estou garantido. Bom, mas não estava. Não estava. Quando, no dia seguinte, à morte do rei, ele entrava no passo, o cardeal da Cunha disse-lhe: o que é que Vossa Excelência vem fazer aqui? Ele respondeu: bem, venho receber as ordens da rainha, pois recebas em sua casa, que elas lá chegarão. As ordens que chegaram foi expulsando de Lisboa para ir viver para Pombal. Com a queda de Pombal, há em Lisboa uma extremação, uma coisa violentíssima, sobretudo quando, nos dias seguintes, começaram a sair das cadeias presos que estavam aí desde havia anos, alguns desde há 20 anos, sem processo, sem acusação, sem culpa formada, sem coisa nenhuma. Muitos tinham morrido, outros saíam estropiados, cheios de fome, enfim. Só das cadeias de Lisboa e a região de Lisboa saíram 800 presos políticos. E dizia-se que o número dos que tinham morrido lá dentro era superior. Essa ressurreição dos mortos, como se chamou, impressionou vivamente a população. O governo foi refeito com alguns fidalgos que não eram inimigos, mas também não eram parciais. Pombal, o chefe do governo agora é o Visconde de Vila Nova de Ferreira, um homem sereno que segue uma linha que é tentar a reconciliação nacional, é tentar acabar com esse clima de terror, de ódio, de perseguição, de cadeias. Entendem? Mas, entretanto, o mundo estava a mudar. Novas condições técnicas, novos processos de transporte, novos processos de fiação e de industrialização do algodão, tinham feito surgir uma grande classe poderosa, os burgueses que tinham o poder económico e, como é natural, quem tem o poder económico também quer ter o poder político. É isso que acontece em 1789, em França. Há uma revolução em que o povo vem para a rua, é o ano da tomada da Bastilha, e em que se inicia o processo da Revolução Francesa, que vai alterar completamente a política europeia em todos os países. A Revolução Francesa assumiu um caráter muito radical, páginas com o terror, com mortes em série, diariamente, inventou-se a guilhotina para cortar cabeças mais depressa, mataram o rei, mataram a rainha. Bom, isso suscita uma reação europeia de intervenção militar,
para impedir o desenvolvimento do processo revolucionário. São as coligações. Há muitas coligações, vários países coligam-se, juntam os seus exércitos para tentar sufocar, subjugar a Revolução Francesa, e logo na primeira coligação, Portugal entra aliado à Espanha numa coligação para atacar a França e acabar com a Revolução. Bom, isto parece surpreendente, mas foi assim. É a campanha do Roussillon, um exército português e espanhol, entraram na França pela fronteira dos Pirineus, ao sul, é a região do Roussillon. Entraram, as operações foram correndo, mas a certa altura o governo espanhol muda de posição e, em vez de inimigo da França, torna-se aliado. Quem então presida o governo espanhol é o estadista Manuel Godoy. Agora é aliado da França e, portanto, é inimigo de Portugal. Podem calcular a situação difícil em que nós ficámos. Estávamos metidos numa guerra, não fizemos a paz. Quem fez a paz foi a Espanha, deixou-nos de fora. Enfim, o exército regressou a pé do Roussillon para Lisboa, com grandes perdas. Enfim, a partir daí, o governo português tem uma preocupação fundamental. É conseguir fazer a paz com a França. Porque, apesar de tudo, nós estávamos em guerra com a França. Fomos nós que declarámos. O governo, com muita habilidade, tentam restabelecer um clima de paz com a França. Estes últimos anos do século XVIII são uma obra-prima da diplomacia portuguesa. Bom, a verdade é que tudo tem limite. Os franceses acabaram por se zangar e exigiram que Portugal aderisse ao bloqueio continental. Quer dizer, tomasse uma posição de guerra contra a Inglaterra. Portugal não podia fazer isso, porque a Inglaterra dominava o mar e a gente precisava do mar para ir ao Brasil. E por isso, no fim do ano de 1808, um exército francês, comandado por Junot, entrou em Portugal e instalou-se em Lisboa. A rainha, o príncipe regente, os ministros, os tribunais, toda a corte, milhares de pessoas fogem de Lisboa e vão para o Brasil. Vai começar o novo ciclo da história nacional.